pessoal, nosso assunto hoje é sobre faz-se-te plantar, ou alguns chamam de faz-se-te plantar, é a mesma coisa. Isso tem uma relação muito direta com peso corporal, com pessoas que têm o hábito de calçados muito baixos, trabalhando o dia todo ou andando na rua com esses calçados rasteiros. Não faz bem para o nosso corpo, não faz bem para os nossos pés e a coluna vertebral agradece. Também pessoas que fazem atividades físicas com traumas constantes sobre os pés, gerando inclusive a evolução disso, que é o esporão de calcâneo. Então vamos ver as atividades e entender o que é faz-se-te plantar. A causa mais comum de dor na região da planta do pé, sendo uma síndrome degenerativa da fáscia plantar, que atinge cerca de 10% da população em pelo menos um momento ao longo da vida. Caramba, 10% da população mundial, é muita gente com esse problema. As pessoas usando calçados errados, inclusive há uma síndrome da obesidade no mundo. Hoje se calcula que 55% da população mundial está acima do peso. Então tem que ter muito cuidado, hein, gente? Então nós temos, na verdade, o revestimento, que é chamado de fáscia plantar. A inflamação se dá nessa região, ou seja, na fáscia plantar, né? Essa região avermelhada que está mostrando ali. E isso pode evoluir com esse comprometimento, a formação de um esporão de calcâneo, que é um osteófito. É um bico de papagaio que atinge o osso calcâneo do nosso pé. Então suas manifestações se caracterizam pela dor local, ao redor da base do osso calcâneo, e no arco plantar, na parte média do nosso pé, principalmente ao se levantar da cama ou após um período prolongado de repouso. Então está ali mostrando o ponto doloroso, que é mais comum, mas não, também pode afetar todo o arco plantar do nosso pé. Vamos primeiro aos exercícios agora para entender. Sente com as pernas estendidas, pode ser numa maca, pode ser no chão, pode ser numa cama, pode ser no seu sofá. Coloque um elástico ou uma toalha em torno do seu pé, logo abaixo dos dedos. Segure a extremidade da toalha ou a banda, é banda elástica, né? Com as mãos acima dos joelhos. Puxe para trás até que seu pé se estenda em sua direção. Mantenha essa posição por 10 a 20 segundos, repetindo isso 3 vezes ao dia, ok? Você pode fazer várias vezes e repetir isso várias vezes ao dia, de manhã, de tarde, de noite. Então tá lá, ó. Colocou a toalha, colocou a banda elástica, envolva no pé, na parte do anterior do pé, na parte, no antepé, e puxamos em direção ao nosso corpo. Isso é um alongamento da musculatura da panturrilha, o pessoal chama vulgarmente da batata da perna. Fique de frente para a parede, né, com as mãos à altura do peito, coloque a perna cerca de um passo atrás da sua perna, mantenha o seu calcanhar contra o chão, flexione o joelho da frente até sentir um estiramento da perna posterior, alongamento. Manter o alongamento por 10 a 20 segundos, repetindo isso 5 a 10 vezes. Esse alongamento da batata da perna, da panturrilha. Tá? Você estira, agora você faz de pé com a carga do corpo. Fica um degrau, como demonstrado, nós vamos ver agora, estando mostrado, lentamente. Deixe os calcanhares descerem ao longo da borda do degrau e à medida que relaxa o músculo da panturrilha. Manter isso por 10 a 20 segundos. Depois, contrai o músculo da panturrilha ficando na ponta dos pés, repetindo isso de 5 a 10 vezes. Ele é um trabalho muscular, tá? Então você fica na ponta, apoia na parede, as duas mãos, coloca a sua ponta do pé na ponta do degrau, deixa descer, depois fica na ponta do pé. Sentado, coloque o pé sobre uma toalha no chão e amasse a toalha em direção com seus dedos. Após também usando seus dedos de pé, empurre a toalha para longe de si, repetindo isso de 5 a 10 vezes. Nota, observação, tornar esse exercício mais difícil pela colocação de um objeto pesado na extremidade da toalha. Pode botar uma garrafa cheia d'água, você pode botar 1 quilo de arroz, 1 quilo de feijão para tornar isso uma resistência, ok? Então tá lá, coloca a toalhinha no chão, você pode estar sentado vendo televisão fazendo esse exercício. Faça movimentos tracionando a toalha para a parte posterior do seu pé. Então pessoal, segundo a pedidos que foram feitos dentro do canal, pessoas pedindo que eu fizesse, mostrasse alguns exercícios que podem ser praticados de forma simples, vocês viram que são exercícios simples, que você pode praticar em casa, tá? Para melhorar a sua qualidade de vida e redução da sua dor. Então faça as atividades necessárias
cuidado com o excesso de peso, cuidado com o calçado que você usa, né? Rasteiro, nem pensar, ele tem que ser elevado um pouquinho atrás, né? No ângulo, para dividir o peso do seu corpo. We'll be right back.